celular, toque na mão do Zé Povinho. É uma arma poderosa, nisso eu acredito sim. Embocamos no assalto de pistola e matraca, e eu grudei logo o gerente com a quadrada engatilhado. Meu parceiro com a matraca dominava o salão. Zé Povinho era mato, tudo deitado no chão. Nós achava que é o seguinte, que o bagulho tava aguentado. Mó engano, sangue bom, tava mesmo era secado. Tinha rota, tava o goi, a PM mais o GAT. Tava tipo aquela fita que cê viu na reportagem. Eu grudado com refém, comecei a raciocinar os motivos que fizeram eu no crime ingressar. Residente do Capão, ser humano piquijão, que não teve uma cultura, uma boa educação. Morador de uma favela, que aprendeu a morrer por ela. Nego, não é comédia não, sofredor que não dá goela. Voltando para a real, eu me vi logo enquadrado. Me lembrei em um minuto que eu tava em um assalto. Escutava a gritaria, vamos pegar e lixar. Vagabundo não tem vaga nesse mundo que Deus dá. Veja bem como é as coisas, ninguém tinha coração, só eu e Deus sabia da minha situação. Eu peguei minha quadrada, fui pra guerra com o sistema. Só que pá, é o seguinte, sempre existe um dilema. A vida traiçoeira me pregou uma lição. Eu só tinha 2 minutos pra viver, 3 opções. Se eu saísse pelo fundo, eu morria assassinado. Se eu vazasse pela frente, pelos bicos era lixado. E a terceira opção era eu engatilhar a quadrada na cabeça e eu mesmo me matar. Só que Deus tava presente, acredite, eu não me engano. Em fração de 2 segundos eu bolei aquele plano. Aí xará, é o seguinte, eu só vou me entregar. Manda aquele sem futuro do Datena vir filmar. Tô ligado que por 6 eu não valo 1 real. Só que se 6 invadir, o refém vai passar mal. Ele tá todo borrado, tá mijado, tá com medo, tá pagando até com juros o racismo e o preconceito. De repente, pá, pá. Carai, que tiroteio, fiquei com a cabeça mil, me bateu um desespero. Mas se eu sair daqui, eu vou mudar. Mas se eu sair daqui, eu vou mudar. Parece que é hoje, quando eu da cena lembro. Minha roupa cheia de sangue, eu algemado, mó veneno. Lixado pelos bicos, com a ajuda dos gambé. Desacerto no crime, eu tô ligado qual que é. Um dia é da caça, o outro do caçador. Ditado que meu pai já herdara do meu vô. Quando eu era pivete, me lembro ele dizia que o homem sem moral sempre entra numa fria. Mas só que eu cresci, desandei, virei ladrão. Eu só tinha 18 quando eu fui pra detenção. Aí choque, a rua tá daquele jeito, ó. Uma pá de mano armado não enxerga o pau na frente do nariz. Pensa que é super ladrão, super herói. Só que aí, Jão, São Paulo não é Hollywood. Os caras tá iludido. O diabo dá o pé pra sugar até a alma. Sorte que eu tenho uns parceiros lado a lado comigo aí pra debater minhas loucuras, moro? Vocês devem tá achando que isso é ibope. Ibope é trabalhar, eu em cana, eu era Loki. Os manos na ventana gritava: vai morrer, triagem na cadeia se não tiver proceder. Foi lá que eu conheci a tal da Rua 10. Também foi lá que eu li a história de Moisés. O tempo foi passando, eu fui me adaptando. E quando eu fui notar, já passaram 7 anos. Bem que meu pai dizia: filho, o tempo é rei, tentei te dar o melhor, me desculpe se eu falhei. Aquilo na minha mente batia tipo Tyson. Viver na detenção tem que ser homem de aço. O homem só é grande quando ele se ajoelha diante do Senhor pra tomar puxão de orelha. Naquela madrugada eu não consegui dormir, fazendo um castelo, liberdade vem em mim. O tempo foi passando, meu corpo foi cansando, o dia clareando, na sequência eu fui deitando. Mas se eu sair daqui, eu vou mudar. Dá meu revólver enquanto Cristo não vem. Mas se eu sair daqui, eu vou mudar. 15 caras lá fora, diversos calibres. Mas se eu sair daqui, eu vou mudar. Quero sair do inferno e não voltar mais. Mas se eu sair daqui, eu vou mudar. Vida longa aos bandidos beneficentes, maluco consciente. Mas se eu sair daqui, eu vou mudar. Este é o testemunho de um homem.